do que os danos causados pelo próprio vírus. Pera um pouquinho, vou afastar um pouquinho aqui. Solta aí. Só para vocês verem minha cara aqui, tá certo? Tá aqui. Se quiser ver minha cara, eu estou bem, tranquilo, graças a Deus. É tudo em paz, obrigado a todos aqueles que oraram por mim, torceram por mim, estou bem, graças a Deus. Os que criticaram, não tem problema, podem continuar criticando à vontade. Afinal de contas, a liberdade de